No que tá pensando? Como está quieto aqui? Não sei se é porque o Gris saiu da nave ou alguma outra coisa. É uma coisa boa ou ruim? Não sei dizer. Eu não sei se gosto. O silêncio é estranho quando não foi você quem procurou. Quase me dá vontade de preencher essas paredes com música do meu Halikset. É, você devia voltar a tocar. Talvez. Não sinto muita vontade atualmente. Sempre quis aprender um instrumento. Consegue me ensinar? Depois que a poeira baixar? Eu ia gostar disso. É. Quero um tempo pra ficar com meus pensamentos. Às vezes, a válvula de exaustão precisa de um cuidado, mas, no geral, não costuma dar problema. Gris é um especialista quando se trata de engenharia. Não tivemos um problema na Mantis que o Gris não pudesse consertar na hora. Tô surpreso de ver ele do lado de fora em Datomia. Bom, ela tava querendo conhecer a minha nave. E é óbvio que eu ia apresentar pra ela. É fascinante. Você precisa me ensinar a pilotar. Peraí, uma coisa de cada vez. Primeiro as aulas de manutenção e depois as de voo. Quem sabe? Eu tô pensando ainda. Como se sente chegando em casa? Bem, agora que o Malico se foi... É difícil acreditar que ele foi um Jedi. O desespero o corrompeu. Há muitas situações que podem subjugar ou destruir alguém. Eu aprendi que sempre temos uma escolha na hora de responder à adversidade. Sim, mas isso deixa marcas. Sua amiga séria? É óbvio que carrega uma grande dor. Ela pode não ser mais uma Jedi, mas... ela nunca vai parar de lutar pelo que acredita. Bom, vamos achar esse Astrium. Já tá pronto pra conhecer Datomir, Gris? Você tá brincando, né? Acho que ele não duraria muito. É, escuta, Irmã da Noite. Eu vou ter que recusar o convite, moleque. Eu sou um apostador, mas esse é um risco que eu não tô afim de correr ainda. Talvez possa nos mostrar seu lar, Gris. É, não é uma má ideia. Sério? Lateron? Eu vou pensar nisso. Faz um tempão que eu não consigo aparecer lá em casa. Eu nem ia ligar de fazer isso. Gris? Eu só espero que o moleque consiga. Gris? Você tá bem? Ah, Cal. Eu tava falando da minha planta. Eu sei que isso pode parecer meio confuso. Você se preocupa com as plantas? Ele até fala com elas. Ei, elas já sofreram. Estresse pode ser bom pro caráter, mas não é bom pras plantas. Sei que elas vão sobreviver. Se não sobreviverem, acha que pode trazê-las de volta? Talvez. Ó, eu vou ser bem claro. Eu não quero nenhuma planta tentando me devorar enquanto eu durmo. Oh? Então é melhor você não me irritar. O Malicus pode não estar aqui, mas Datomir ainda é perigoso. Fique atento à sua volta. Pra onde agora? Taron Malicus. Eu achei que o nome parecia familiar. Ele era um dos generais mais confiáveis dos Jedi. Como se fosse um herói de guerra? Os Jedi eram treinados para ignorar elogios. Mas é fácil para líderes bem-sucedidos se acostumarem com a fama e glória. Bem, ele não vai encontrar isso mais. Não, não vai. Malicus levava jeito para estratégia e motivar suas tropas. Ah, deve ser assim que ele controla aqueles esquisitos. A gente está prestes a sair do hiperespaço. Senta. Vai funcionar? Funcionou pro Cordova. Você consegue um jeito. Ela tem razão. Ei, alguém aí tá com fome? Eu tava pensando em fazer uns bifes de Skaz. Desculpa, eu interrompi? Não, capitão. E não teríamos chegado até aqui sem você. Ah, é. Bom, eu... É sério, Gris. Obrigado. Ei, tô torcendo pra você entrar e pegar aquela holocoisa. Holocron. Tem certeza de que é algo que deve encontrar? Como assim?
as crianças dessa lista. Se as tirar de casa para serem treinadas como Jedi, elas não vão ser caçadas também? Ele tem que ficar bem longe das mãos do Império. Vai ajudar a pôr um fim no Império. Mudança de planos. Estamos chegando. Oh, Gris. Oi? Meu bife é mal passado. Tá bom. Agora falou minha língua. Tem alguma coisa muito errada com esse lugar. A energia é diferente aqui. É bem diferente de Datomir. Sim. Datomir é complexo. Seu poder antigo emana das sombras. Bogano parece mais simplista. E ainda assim, não consigo entender. Bogano é o especial. Os Zef construíram a câmara aqui por um motivo. Onde seu Holocron aguarda... escondido? Aonde você quer chegar? Esse planeta permaneceu quase intocado por séculos. As vidas que quer proteger estavam mesmo em perigo antes de você intervir? Com certeza não estamos mais em Datomir. Não, não mesmo. É como imaginou? Digo, o restante da galáxia? É tão vasta... que vejo que a minha vida em Datomir era... limitada. Senti o mesmo quando deixei Braca. O mundo parece pequeno quando se está preso no passado. Penso que vou gostar da minha estadia na Mantis. Os Jedi que treinarmos vão ajudar a criar uma galáxia que respeite e cuide de lugares especiais como esse. E isso é uma escolha deles ou sua? Precisamos deles para sobreviver. Sem os Jedi, não sei se conseguimos. Temos a responsabilidade de protegê-los. É o que você diz. Estamos prontos para ir? Ei, espera aí. Eu sei que você está quase pegando esse Holo... Kron? Legal, você lembrou. Você vem junto? Ah, não, que é isso, de jeito nenhum. Eu só queria dizer, sabe como é? Essas crianças que temos que encontrar, elas têm sorte de ter você. Sorte delas terem a gente. Estamos juntos nessa, Gris. Eu ia estar mentindo se dissesse que não esperava isso, porque você sabe que elas vão precisar mais do que alguns truques. Ah, é? Orientação prática, exemplos inspiradores, alguém para admirar. Você sabe, pilotar uma nave é uma arte delicada. Mas só se eu estiver por perto. Vou lembrar disso. Que bom. Que bom. Tá legal. Boa sorte, amigo. Você e a Mary estão se dando bem? Ah, sim. Ela ainda me deixa com medo. Sabe, todo esse lance de levantar os mortos. Mas enquanto ela quiser não me matar... Ela não vai. Você vai ficar bem. Ah, é, é. Você falou isso antes e... E você ainda tá vivo. Por enquanto. Não vai rolar nada com você. A gente tá nisso junto, Gris. É curioso isso acabar exatamente onde começou. É mesmo. Lembro da nossa primeira visita aqui. Eu já te falei antes. Eu não achava que você fosse... Um Jedi? Jedi ou não, eu só não achava que você era o cara. E agora? Agora... Jedi ou não, você é. Olha, eu ainda não entendo esse lance todo da força, mas eu sei que você é um moleque muito forte. Valeu. Você também é. É verdade. Eu ainda pareço um moleque. Se encontrar um monstro perigoso, mata ele antes que ele me mate, tá bem? Cal, tem um segundo? Você passou por muito para chegar aqui. Mas a câmara ainda é um mistério. Cordova deixou o Holocron lá dentro. É isso que importa. Eu tenho que pegar. Cordova dificultou esse teste para protegê-lo. Tá preocupada comigo? Eu não quero treinar esses jovens todos sozinha. Vou ficar bem, Série. Além disso, o BD tá comigo. Eu sei. Só tenham cuidado.
Isso pode ser diferente de tudo que já enfrentaram. Valeu. Nós dois estamos prontos. Cuidem um do outro. Você está pronta para o que vem em seguida? Sim. E você também está. Eu vi. Aprendeu muito com tudo isso, Cal. E com você? É muita bondade sua, Cal, mas não vou estar com você na câmara. Você vai sim. Só que de um jeito diferente. Que bom que te encontramos, Cal. Boa sorte lá. E lembre-se, pense antes de agir. Eu imagino que Cordova preparou um teste que nem todos podem passar. Que a força esteja com você. Lembra de quando me deixou aqui? É difícil de acreditar até onde chegamos em tão pouco tempo, Cal. É. Quando treinarmos as crianças, talvez seja do meu jeito. Eu tenho umas ideias que não incluem situações de vida ou morte. Você não treina alguém do seu jeito. Os dois têm que estar dispostos a aprender. Valeu. Valeu por tudo. De nada. Esse pode ser um lugar pacífico, mas não quer dizer que não possa ser perigoso. Esse é o mesmo tipo de esfera e encaixe de Zepho. O que acha que faz? Andou bem, bebê. Isso com certeza vai ajudar. Tenho que alinhar esse aqui direitinho. Vamos te dar um lar.
Alguma coisa chamou sua atenção? Sabia que você ia entrar aí. É, vamos dar uma olhada. BD, vamos lá. Thank you.
Estou sentindo algo esquisito. Isso vai parecer estranho, mas acho que é o áspero. Quanto mais perto da câmera, mais forte a sensação fica. Cuidado, amigão. Ainda não sabemos como isso funciona. Vamos nessa, BD. Nessa parede. É, vamos checar. Eu ofereço esse registro de nossa civilização para os que seguirão. Apesar de nossa sabedoria e avanço tecnológico, enfrentamos a extinção. O dogma nos tirou do caminho do equilíbrio e gradualmente permitimos que o orgulho nos corrompesse. Quanto mais controle buscamos, mais caímos em ruína. Eu guio os que restaram até o grande desconhecido, esperando que finalmente encontremos paz. Vou ensinar os caminhos da força para eles. Mestre Cassius. Vamos começar com a preparação física. O que é a força? Chega perto, pessoal. Mestre Cassius. Será que o Império vai achar a gente? Ajuda, Mestre Cassius. Avançando. Espalhem-se, haverão outros. Sim, senhor. Não vai se esconder. Peguei você. Renda-se e talvez a gente salve os mais novos. É isso aí. De joelhos.
eu imaginei que veria você aqui. Ah, é estranho ver essa prudência em você. E eu achando que sua maior virtude era sua persistência inesgotável de cair em uma desgraça atrás da outra. Parece que cometeu um erro ao não me matar lá em Braca. Foi um equívoco. Apostei em um mísero Padawan contra um prêmio que vai me fazer cair nas graças do Imperador. Acha mesmo que eu vou deixar você sair daqui com o Holocron? É claro que não. Nós temos o nosso orgulho, mas o seu custou as vidas de todas as crianças sensitivas à força dessa lista. Ai, a sua também. Você acertou, Trilla. Eu sou persistente. A série não treinou você? Você sangra como todos os outros. Me ajuda aqui! Coisas piores. Amigão, ajuda! Essa coisa é muito pra você. Não vá. A gente tem que ficar junto. Não. Vou atrair eles pra longe e depois volto pra cá. Fica com as crianças, Trilla. Que a força esteja com você. Mestra, não nos deixe! Trilla, o que vai acontecer? Tá tudo bem. Tudo bem.
Sai daqui. Sim? Ele tá matando a gente. Ah! Eu não posso... Tava te esperando! Não alcança! Olha, não sabe! Isso vai doer! Me ajuda aqui! Ah, ele é bem rápido! Você sabe o que fazer, né? Você tá com tudo. Você nunca me decepciona, amigão. Phew.
te pegar. Toma, toca mesmo. Toma essa. Você vai cair. Ah, você... Não foi nada. Parece assustado, Jedi. Vamos olhar. Meu amigo, a análise da esfera foi muito proveitosa. Aí, amigão. Tá legal, BD. O que que é? O Jedi está aqui. Positivo. Não para, não. Agora, BD! Estimulante, por favor! Mais uma.
Bogle. Deve ter um ninho em algum lugar por aqui. Série. Eu vi o que aconteceu. Entre você e a Trilla. O que vocês passaram e... Eu sinto muito. Eu fui insensato, fui arrogante. E nunca vou entender o que você passou. Ela tá com o Holocron. E não sei pra onde ela vai levar. Eu sou responsável pelo caminho que a Trilla seguiu. E o que ela fizer depois é o custo de todos os meus erros. Nossos erros estão no passado. E são nossa responsabilidade. E o que a gente faz depois é que é importante. Você me ensinou isso, Série. Tem razão. Eu sei para onde ela está levando. Tem uma fortaleza. Para onde levam os Jedi. De onde saem os Inquisidores. É um lugar de tortura. Foi de lá que eu escapei. Só nunca pensei que fosse voltar lá. Você não vai sozinha. Agora tem um amigo. Não. Vou ter um Jedi comigo. Ajoelhe. Pela autoridade do Conselho, pela vontade da Força, Cal Kestis. De pé, Cavaleiro Jedi.
Você está pronto. E você também. Quieto. Muito quieto. Você não gosta da natureza, Gris? Só atrás de um vidro. A natureza não gosta muito de mim. Posso ter quatro braços, mas se você não notou, eu sou do tamanho da boca de muitas criaturas perigosas. Você não devia estar salvando a galáxia? É o que os Jedi fazem, não? Então você e a série vieram aqui umas vezes. A gente esteve em todo lugar. É uma turnê permanente pela galáxia. Mas é ela que tá pagando. Então, eu não posso reclamar. Melhor do que se esconder num ferro velho. Olha, eu tenho que concordar. Eu já estive em lições antes. E aquele planeta é o maior de todos. Eu não acredito que alguém... Foi mal. Você não tá errado. Quê? Ei, mantém esse droide longe. Eu não quero que ele vaze em mim ou coisa parecida. Você está progredindo, Cal. Tá tudo bem com você, capitão? Eu? Ah, sim, eu tô bem. Só um pouquinho tenso. Não tô acostumado com tanta ação. Às vezes a jornada é perigosa. As tensões ficam elevadas, todos sentem. Eu vi tanto em Padawans quanto em Jedi mais velhos. Ah, bom, bom. Então você ficou sentada rindo deles, assim como tá rindo de mim. Tá todo mundo curtindo a vida doidada. Não, na verdade... Foi por isso que eu comecei a tocar o Halik Set quando era Padawan. Ele sempre me acalmava. A música faz isso, sabe? É quase curativa. Mesmo quando você está na pior. Ah, bem, isso parece muito bom. Você vai tocar uma musiquinha pra mim? Talvez mais tarde. Não vejo a hora. Senta, garoto. Tá na hora de pousar. Isso não é bom. Com as defesas que eles têm, os nossos truques não vão servir de nada. Eu posso ajudar. No que pensa? Um ritual? Vai esconder a nave. Espero. Um ritual? Ela leva jeito pra esse tipo de coisa. O quê? Peraí, calminha. Explica pra mim. Isso vai exigir o quê? Um sacrifício. Um dos seus braços seria ótimo. Como é que é? Não seja tão sério.
Vamos lá pra frente. Irmãs, mãe, me concedam sua força. Irmãs, mãe, me concedam a sua força. A mandinga dela tá funcionando. O que acha das nossas chances? Aposto em você, moleque. Vamos lá, amigão. Assim que entrarmos, eu atacarei o nível de defesa e sabotarei os sensores para Amantes nos resgatar. Você acha o Holocron? Não devíamos ficar juntos? Sinto a atração. A vida de cada uma dessas crianças está em risco. Seja o que acontecer lá, o que você vir, não se preocupe comigo, só pegue-o e saia. Chegando na fortaleza. Tá na hora. Thank you.
Achei o Holocron. Estou enviando a localização agora. Tá bom. Estamos indo. Você pode hackear essa? Excelente. Foi, amigão. Com medo? Nós vamos atrás de você! Boa! De novo! Olha, ele tá com medo! Olha onde pisa! Ele vai matar todos nós! Não dá pra tentar! Nunca achei que eu ia ser o último de pé! Você pode me curar? Ataca o inimigo! Belo acerto! Somos muito pra ele! Eu vou liderar essa perseguição. Isso nunca aconteceu antes! Não vai vencer a gente! Ele continua escapando! Esse aqui é meu! Eu vou recuar! Você cometeu o seu último erro! BD, estimulante! Temos que parar ele! Inimigo! Inimigo aqui! Ele tá desviando rápido! Ele pode fugir! Convergir no alvo!
Decomposição superficial. Você não vai escapar. Trauma infligido. Vai se arrepender disso. Espere, eu liberei essa área, mas o Império me prendeu aqui. Alguma ideia? Cal, ache uma sala de controle. Eu tenho um plano. Acho que eu tô em uma. Precisa de energia. Externas da fortaleza. Inunde a base e nade até o reduto central. É um plano em tanto. Nos vemos lá dentro. Boa sorte. Entendi. Vamos lá, BD. Pronto pra nadar, BD? Me aproximando. O Jedi está aqui. Beleza. Anda! Acerta ele! Disparando no alvo. Deixe comigo. Ele tem que errar! Jedi avançando! Acho que já era pra mim. Ele está avançando! Cuidado! Acha a cobertura! Não vai vencer a gente! Fica longe dele!
não vai sair daqui com vida. É que nem a academia do Templo Jedi. Mas diferente, corrompida. Você dá conta, BD? Você não vai triunfar. Sua técnica é ineficaz. Esse aqui é meu. Mata o Jedi. Rápido. Você não vai vencer. Volta. Dano recebido. Lutem, covardes. Me enfrenta, covarde. Atrás do Jedi. Eu vou te atravessar. Você vai sangrar. Não vai acertar outro. Avança! Pra trás, Jedi. Socando o adversário. Acerta ele! Você não é páreo pra gente? Eu tô nele. Inútil. Contato no alvo. Incompetente. Boa! De novo! Alguém mais, acaba com ele! Isso, pega ele! Pega o Jedi! Vamos pegar ele! Ele está avançando! Não para! O Jedi está ferido! Amigão, ajuda! Ainda resistindo? Insensato! Vai se arrepender disso. Movimento brusco não previsto. Sem importância. Dano extenso aplicado. Um estimulante, BD. Me sentindo melhor. Valeu. Acaba com ele. Sem sobreviventes, atira! Entendido. Não vai vencer a gente. Atira nele! Mirando. Ele está avançando. Não deixe ele te acertar. Esse Jedi é perigoso. Eu daria conta dele. Como é que eu acerto ele? Vamos vencer fácil. Lutem, andem, seus covardes! Vai, Jedi, encara a gente. Ele pegou um dos nossos. Eu precisava disso. Alguém pega ele! Ele é muito hábil. Ah!
Nádia que sabe como lutar. Sua técnica é... Você dá conta, BD. O Jedi, ele tá no setor de interrogatório. Jedi, alcançado. Vai fugir? Covarde! Disparando no alvo. Vai ter que te esforçar. Mira e atira. Não parece bom. Atrás de uma porta de segurança. Procure um console próximo. Achei. Isso foi impressionante. Como é que você tá? Não se preocupe, temos um trabalho a fazer. Ainda assim, é melhor colocar esse lugar abaixo. Fomos mantidas nesta prisão. Só queria que ainda tivesse alguém para salvar. Sinto muito que tivemos que voltar aqui. Eu também. Mas não tínhamos escolha, não é mesmo? Eu entendo. Vamos continuar. Sim. Hora de acabar com isso. Algum sinal da Trilla? Não.
Ainda não. O Holocron é mantido na câmara de interrogatório. É o lugar mais seguro em toda esta fortaleza. Vou abrir caminho até o Holocron. Vá até o Holocron. Afastarei os reforços e encontro você assim que puder. Parece ser um elevador. Pode ser nossa saída daqui. Estamos perto. PD1. Valeu por ser meu amigo. Nunca vi nada parecido com isso. Avançado até mesmo pro Império. Eles foram esmagados, surrados e empurrados para o lado sombrio. Faz sua mágica, amigão. Alguma coisa, amigão. BD, aqui. Ajuda! Preciso de ajuda! Ô, amigo, estimulante! Agonia. Preciso de alguma coisa, amigão.
estimulante, por favor. Jedi nunca vão vencer. Ô amigo, estimulante! Agora! Não vai escapar! Muito sofrimento. Não é tarde para esquecer disso. Esquecer? Eu sou mais forte por causa da dor. Eu sabia que ia voltar por isso. Não vai agradecer? Você nunca vai sair desse lugar com vida! Você vai se arrepender. Muito.
não vai mudar nada. Para de se mexer. Tá aqui, BD. Eu tenho que fazer isso. Seu fim chegou, Trilla. Nada tem um fim de verdade. Esta luta acabou. Eu sei da escuridão que está devorando você por dentro e podemos escolher alimentá-la ou enfrentá-la. É tarde demais, série! Não. Não é. Eu sei que as escolhas que eu fiz fizeram com que você não tivesse opções. Eu sei que eu falhei com você, Trilla. Falhei com você. E eu me arrependo por isso. Carreguei tanto ódio por você. Vamos lá. Toma aí. Vamos dar o fora daqui. Rápido. Acho que escapamos dele.
Vou sobreviver. Série, eu não vou falhar. Tá ouvindo, garoto? Eles não estão respondendo. Eles vão. Tenho certeza disso. Chris, eu tô aqui. Tô indo pra superfície. Se prepara. Tô com o Holocron, mas... a série... Série? Só dá o fora daí, Cal. Não pare, Cal. Entregue o Holocron. Nunca vou entregar pra você. Veremos. Não vou deixar que leve as crianças. Quanto ódio. Você teria sido uma excelente inquisidora. Ela é mais forte que isso. Não! Não! Sim. Forte com o lado sombrio. Série. Posso sentir dentro dela. Série. Série! Ei! Escuta! Você ainda pode escolher. Moleque. Cal. Cal. Série. Ela tá bem. Ela tá bem. Você também. Você conseguiu. Conseguiu? Consegui. Ah, toma cuidado. Onde estão? Elas estão lá fora. Opa, opa, calma aí! Desculpa. Era você lá na água, não era? Que bom que está bem. Esse aí não saiu do seu lado. Valeu. Ei. E agora? Bem, capitão. Esse é o fim da minha missão. Agora já cumpriu o seu contrato. Obrigada, Chris. Bem, se você não se importar, eu tava pensando em talvez ficar um pouquinho por aqui e te levar onde você precisa. Além disso, eu sou um exemplo pra ele, né? E quanto a isso aqui? Usamos para reerguer a Ordem Jedi. A próxima geração dos Jedi. O Império vai atrás deles, como estão indo atrás da gente. A vida de cada uma dessas crianças será alterada para todo o sempre. Não por nós. O destino delas deve ser confiado à Força. Ah!
Pra onde agora?